Aí que tá verninho aí, galera, ó. Cenário top aí, ó. Ó o verde como tá bonito aí, ó. Há uns 2 meses atrás tava tudo seco isso aqui, galera. Jaca caindo aí, perdendo. Olha o chão, como é que tá topado ali de jaca. Essa área aqui é só de jaca. Como é que tá verdinho aí, ó. Deus mesmo, isso aqui há 3 meses atrás, 2 meses, estava tudo seco, tudo feio. Hoje se encontra assim. Paisagem linda aí, galera. Região da Chapada Diamantina. E o tempo tá fechado para chover lá. Já tá serenando, ó. Subindo pé de jaca ali.